Universidades são partes fundamentais de uma sociedade. Com diálogo e debate de ideias, tem o desafio de formar os futuros cidadãos e profissionais, de gerar e difundir novos conhecimentos. Na Universidade Cidade de São Paulo, Unicid, é assim. Somos uma organização educacional pioneira e, acima de tudo, trabalhamos como um agente de transformação social, comprometidos com a educação e com a inovação, integrando o ensino, a pesquisa e extensão. Sentimos orgulho de ver a comunidade atendida em nossos laboratórios e clínicas por profissionais qualificados e por alunos formados em nossos cursos e programas. Pensando na união do ensino de excelência com a flexibilidade de estudo, somos uma das primeiras universidades a oferecer cursos de graduação e pós-graduação à distância, que contam com a mesma qualidade dos cursos presenciais. Somos parte da Cruzeiro do Sul Educacional, um dos maiores e mais relevantes grupos educacionais do Brasil e que apresenta os melhores indicadores de qualidade oficiais. Aqui, na Universidade Cidade de São Paulo, Unicid, preservamos um caminho de seriedade e compromisso com a educação, fruto de mais de 40 anos de muita dedicação, atualização constante e investimentos em infraestrutura e capacitação profissional. Universidade Cidade de São Paulo, referência na saúde, formação para a vida.